Olá, tudo bem? Hoje eu vou explicar para você como você deve escolher uma corretora para fazer os seus investimentos. Bom, primeiramente todo mundo pergunta assim: ué, André, mas por que que eu vou escolher uma corretora? Por que que eu não invisto no meu próprio banco? Bom, ao investir no próprio banco, você só tem à disposição produtos financeiros daquele próprio banco. Então você não tem como comparar com outros bancos para ver quais são os investimentos que estão te dando uma melhor performance, ou que se adequam mais às suas necessidades, que têm custos melhores e tudo mais. Então, o investimento por meio de corretora tem essa grande vantagem. É a vantagem de que uma corretora hoje, ela nada mais é do que um intermediário financeiro. Elas não vendem produtos só de ações ou tesouro direto, elas vendem CDBs, LCIs, LCAs, letras de câmbio, debêntures. Elas vendem produtos de vários bancos num único lugar e ela é o intermediário pela venda. Então, quando você vai fazer um investimento no seu banco, por exemplo, como é que acontece isso? Um banco, ele tem o canal de venda dele, que são as agências, ou canais alternativos, como corretoras. Então, eles podem colocar aqueles mesmos produtos, né, disponíveis para os clientes das corretoras comprar. Da mesma forma, quando você compra um seguro de carro, um seguro de casa, que você usa o seu corretor, ou você usa o banco, dá no mesmo. Então, a corretora, ela é um intermediário. Então, a grande vantagem de você investir via corretora é que você tem, numa mesma plataforma, uma série de investimentos de várias instituições financeiras onde você pode escolher e comparar esses investimentos para poder montar sua carteira de investimentos. Aí muitas pessoas perguntam: e a segurança de eu investir na corretora? Quando eu invisto num banco, aquele banco, em tese, me dá uma noção de segurança, porque eu comprei um título ali, quem garante que esse produto que eu estou comprando pela corretora, ele realmente está registrado no meu nome, ou só a corretora está dizendo ali na internet que é meu, mas será que se não for, né? Na verdade, isso é muito tranquilo de você trabalhar essa questão da segurança. Primeiro que você precisa verificar se a corretora que você está olhando, que está avaliando a possibilidade de abrir uma conta, ela tem um selo chamado CETIP Certifica. O que que é esse selo? A CETIP é a Câmara de Compensação, né, de Custódia dos títulos privados, dos CDBs dos bancos, as LCIs, as LCAs. Então, quando você compra um CDB, um LCI, um LCA, um LC de um outro banco, né, de um banco qualquer via corretora, esse investimento, ele é registrado no seu CPF, no seu nome, e identificado na CETIP. Então, o seu CETIP certifica, quando ele é concedido a uma corretora, ele está atestando que aquela corretora faz o registro dos ativos em nome do CPF do investidor. Então, mesmo que essa corretora viesse a quebrar um dia, por exemplo, você tem a identificação do seu título com aquele banco onde você investiu, né, usando a corretora. Então você está completamente protegido. Então isso é, você pode entrar no site da CETIP, procurar na internet o selo CETIP Certifica, e você vai ter a relação de todas as corretoras que possuem esse selo. Isso é uma segurança para você. Quando você compra ações na corretora, essas ações, elas ficam custodiadas na CBLC, na Câmara Brasileira de Liquidação e Custódia, que é vinculada à Bovespa, e você recebe também os avisos em casa, se você desejar. Pode ser eletronicamente ou em casa, toda a sua posição que está lá registrada na bolsa. Então não importa também se a corretora quebra ou se ela não quebra, porque você tem os seus ativos registrados lá. A corretora só faz o papel de intermediária. A mesma coisa ocorre quando você faz compra de títulos do Tesouro Direto. Nesse caso, o título do Tesouro Direto, o que que você pode fazer também para se resguardar? Você compra ali no site da corretora, mas você pode comprar também no próprio site do Tesouro Direto, que lá ele pergunta qual corretora que você está utilizando para comprar. E aí você diz qual que é. Se você já tem a conta na corretora, vamos supor, você tem lá, sei lá, 50 mil na corretora. Aí você quer fazer uma compra de título do Tesouro Direto. Você tem um cadastro no site do Tesouro, você vai entrar lá, compra seus 50 mil, o dinheiro vai sair da corretora e vai para o Tesouro. E aí você pode sempre olhar no próprio site do Tesouro, que ele te dá o seu extrato, as posições dos seus investimentos. Então você pode confrontar a posição do extrato com a posição que a corretora está informando lá na área dela, que diz quais são os seus investimentos. Então isso é outra segurança para você. Tá? E os fundos de investimentos têm outra característica, né? Os fundos, né, quem tiver já visto a nossa palestra de fundos de investimento, vai entender que cada fundo tem um CNPJ separado, né? Então você não está colocando dinheiro na corretora, mas sim numa conta daquele fundo, que nem fica na corretora, fica num banco qualquer. Então também não tem esse nível de risco daquele dinheiro que está ali supostamente sumir. Bom, quando o investidor vai escolher
a corretora, existem alguns fatores que ele normalmente avalia. Primeiro, custos operacionais. Esse é um ponto que todo mundo olha, né? Porque a taxa de corretagem de ações, quanto que é a taxa do tesouro, né? Se tem taxa de custódia de renda fixa, são custos pertinentes a cada investimento que aquela corretora comercializa. Então, cada uma tem uma política de custos diferente e isso vai fazer com que o investidor avalie esse ponto. Então, é importante dar uma olhada nos custos também. Porém, tem que ter um pouco de cuidado com a obsessão por custos, porque muitas vezes eu já vi investidores falarem assim, não, eu investi, eu escolhi tal corretora porque o custo de corretagem dela é menor do que a outra. Só que aquele investidor não tem necessidade de comprar ações, e custo de corretagem de ações é só para quem investe ações, então de repente ele está perdendo a oportunidade de estar na outra corretora, porque ele analisou um custo que para ele é irrelevante, que ele não vai ter aquele produto de qualquer forma. Então tem que ter uma atenção também, o custo que realmente vai ser importante para o investidor. Uma outra coisa é olhar a diversidade de produtos que a corretora disponibiliza, porque se tiver uma boa diversidade, se tiver muitos produtos, isso significa que o investidor vai ter mais opções na hora de comparar a investir. Então isso também é importante no processo decisório. Um outro ponto é se a corretora oferece serviço de assessoria. Né? Muitas corretoras, elas fazem o seguinte processo, você abre sua conta, né? De repente ela tem as menores taxas do mercado, mas você vai ter que fazer tudo online sozinho. Então, às vezes, você pode ficar com a sensação de estar economizando nas taxas, mas de repente você pode tomar uma decisão de escolher o investimento errado. Então, escolhendo o investimento errado, o seu prejuízo pode ser muito maior que uma pequena diferença de custo. Então, isso tem que ter avaliado. Se você é um expert em investimento, conhece as modalidades todas, se entende planejamento de investimento, planejamento financeiro, beleza, escolha de menor custo. Porém, se você precisa de um auxílio, escolha aquelas que te deem uma assessoria para você tirar dúvida, entender os produtos, para que você possa montar uma carteira de investimentos adequada às suas necessidades. Alguns cuidados especiais que eu gostaria de chamar a sua atenção na hora que você vai escolher a sua corretora. Primeiro ponto, eu coloquei anteriormente que ter uma assessoria é uma coisa boa, né? Realmente é uma coisa boa. É uma coisa positiva que você pode recorrer a alguém, mandar um e-mail, tirar uma dúvida, né? Entrar num chat online, ligar para a mesa da corretora, tirar algumas dúvidas sobre o investimento para você tomar a sua melhor decisão. Isso é legal. Porém, existe uma situação que precisa ser clara, né? As assessorias de investimento, elas podem ser prestadas pela própria corretora que você tem conta, onde é um funcionário dela que vai te dar assessoria, ou você pode ter empresas de assessoria vinculadas a essa corretora, mas o atendimento é feito por elas. O que, que eu acho disso? Quando você está sendo atendido pela própria corretora, o funcionário da corretora tem todo aquele processo que tem no banco, que são metas para bater a venda de produtos. Então, volta e meia característica desse atendimento é o pessoal te ligando para dizer, olha, agora tem uma oferta de tal produto, está sendo boa, não sei o que, não sei o que, você vai e compra. Qual o objetivo ali? Fazer a venda do produto. Né? Ah, agora tem uma oportunidade de investir em fundos imobiliários, não sei o que, aí você vai e compra. Ah, agora está com oportunidade de comprar debêntures, e você vai e compra. Então, esse é um processo de assessoria que ele é mais voltado para a venda. Na verdade, ele vai pegar e vai fazer exatamente como um banco, tem as metas para bater, são jogadas aquelas metas lá, ele vai te vender produto, vai te ligar para vender produto, explicar aquele produto, ele vai te explicar tudo relativo àqueles produtos que ele precisa vender. Então, esse é um tipo de assessoria. Dentro das assessorias que são de outras empresas, ou seja, assessorias independentes, essas assessorias, elas vão olhar, vão te ajudar a olhar esses investimentos que a corretora quer vender e também vão te ajudar a entender se aquilo realmente é aquilo mesmo. Porque as empresas externas normalmente não estão vinculadas a nenhum tipo de meta da corretora. Então elas podem ter um pouco mais de independência para poder te orientar, né? Estão mais alinhadas contigo do que o funcionário da corretora que vai te vender esse produto. Então é importante que se você optar por uma corretora e precisar de assessoria, eu entendo que uma assessoria de uma empresa externa é melhor do que da própria corretora. Senão você cai exatamente na mesma situação do banco, onde você vai ser bombardeado de ofertas que não necessariamente são as mais adequadas para o seu planejamento financeiro. Para fechar, o que eu sugiro? Olhe os custos, mas olhe os custos dos investimentos que são adequados para você. Se você não sabe, então procure uma assessoria. Olhe
na CVM, né, os registros da corretora, e olhe também na CETIP se essa corretora tem o selo CETIP Certifica, porque isso tudo é segurança para você, para que você possa investir melhor, com menores custos, melhores taxas, mais orientação, e que isso te leve a alcançar os seus objetivos financeiros. O objetivo não é gerar venda para a corretora, mas sim você alcançar o seu objetivo. Essa é a finalidade de todo o processo de aprendizado, de serviços, né, de orientação, para que você possa escolher os investimentos mais adequados e atingir os seus objetivos e da sua família. Beleza? Grande abraço aí, até a próxima. Tchau, tchau.